Uma rotatória na Avenida Paulino Pulse com a Rua Batatais em Franca tem preocupado moradores e comerciantes. O trecho já virou palco de vários acidentes entre carros e motos e o balanço geral foi conferido de perto. Um trecho bastante perigoso. O encontro das vias aqui torna esse trecho aqui perigosíssimo, Marcelo. Eu não diria nem perigoso, eu diria perigosíssimo. Aqui já presenciei colisão de moto com moto, atropelamentos, carro com carro, sustos aqui a gente toma constantemente. Rotatória da Avenida Paulino Pulse com a Rua Batatais, um dos pontos mais conhecidos da região central pelos inúmeros acidentes. Na maioria das vezes, a imprudência é a maior aliada. E câmeras de segurança sempre flagram as batidas. Nessas imagens, esse carro branco que segue pela avenida ignora a sinalização, avança e atinge um motociclista. Com o impacto, a vítima é arremessada ao solo. Nesse outro caso, a mesma cena se repete. O condutor não respeita o pare e bate na motocicleta. No cruzamento da Batatais com a Paulino Pulse, ele recebe quatro vias chegando nele, essa rotatória. Centro, bairro e bairro centro. Então, assim, tornou um fluxo de veículo muito grande, colocando em alto risco a população do bairro aqui. O fluxo de veículos é intenso e fica ainda mais carregado nos horários de pico. Desafio também para os pedestres, que redobram a atenção com receio de serem atropelados. Ainda mais eu que já sou de idade, mais pior ainda, porque os pedestres, você desce do carro, você não sabe se você atravessa. Hoje você não pode atravessar porque eles passam por cima de você. Então tá um problema sério. O comércio também se protege como pode. Esse mercado, por exemplo, instalou estruturas de ferro na entrada para evitar que veículos invadam o local. Com medo de invasão de veículos, já presenciamos acidentes de colisão de carro e moto, onde o capacete do condutor foi parar lá dentro da loja. Então, assim, é bastante perigoso. Segundo os comerciantes, os acidentes são frequentes aqui no trecho. Para se ter uma ideia, em 15 dias foram registradas 3 ocorrências. As vítimas tiveram ferimentos leves, mas quem mora nas proximidades tem medo de que outros acidentes graves e até fatais possam acontecer aqui. A preocupação é exatamente essa. Você vê, em 15 dias, você é uma média, aí são um acidente a cada 5 dias. Então, não, nós não descartamos o risco de um acidente fatal na região. A grande preocupação é essa, a preservar a integridade física de quem faz uso desses cruzamentos, principalmente a população via pedestre. No local, a sinalização é precária. Quem mora na região pede um estudo para reverter essa situação cada vez mais preocupante. Viabilizar a melhor condição para esse ponto. Quer seja um semáforo, um redutor de velocidade, uma lombofaixa, sinalizar melhor, talvez uma reestruturação dessa rotatória. Um sinaleiro seria bom, mas não sei se é provável isso, né? Mas pelo menos uma faixa, uma coisa, uma lombada, não sei, uma lombada, alguma coisa, uma sinalização que vai evitar, vai ajudar tanto os pedestres como os motoristas também. Tá aí, com certeza, né? Bom, em nota, a Secretaria de Segurança de Franca informou que vai reforçar a sinalização horizontal e vertical na via, além de fazer um estudo para verificar ali medidas cabíveis para tentar melhorar a situação. Tá? O importante é tentar melhorar, como eu mostrei em outros casos, né? Existem também motoristas imprudentes, mas cada um tem que fazer a sua parte: a prefeitura, o poder público, o motorista, o motociclista e o pedestre. Beleza?